Eu sou a Joana Abreu. Do futuro, eu acho que devia colocar o privado de hospitais. Era as pessoas chegarem ao futuro, poderem ter as consultas, médicos à vontade e não ter que ter dificuldades para a nível da saúde. Poder haver mais trabalho para os enfermeiros e para os médicos.